Vim aqui diretar a ceia da Forever 21. Gente, eu achei blusinha assim, ó. $1. Tomara que caia. Olha esse cropped, que gracinha. Tá $3. Essa arara todinha aqui, qualquer coisa é 5 ou abaixo de 5, que eu encontrei essas blusinhas aqui. Olha esse vestido. Olha a parte de trás dele, que lindo, gente. $5. Esse tubinho basiquinho tem várias cores, também tá $5. Ele tem verde, tem preto. Gente, não paga nem tecido. Olha esse imitando couro. Também $5. Olha essa cropped, que coisa mais linda. Gente, 5 pau. Todas essas araras e mais essas aqui, ó. Tudo 5 e menos de 5. Uma hora de trabalho com 3 vestidos. Ei! Te vejo no próximo vídeo. Beijo!